Então, e aí galera, eu vou mostrar pra vocês, ó, o invernão chegou. Olha aí pra você ver, caindo neve pra todo lado. Mas só que é o seguinte, gente, não pode parar de trabalhar, né? Então eu vou mostrar pra vocês uma tecnologia aqui que a gente usa. Vem cá pra vocês verem. Ó. É o seguinte, a casa aqui, ela não tem proteção nenhuma. Tá vendo? Tá tudo aberto. Então ela costuma ser mais fria aqui dentro que lá fora. Mas a gente tem uma parada aqui. Vou fechar aqui, ó. Vem cá pra você ver. Olha aí. Aquecedor a gás, propano, tá ali, ó, deixa o bujão lá, ó, tá vendo? Puxa a mangueira aqui. E ele é a bateria. Tem um ventilador aqui dentro e funciona a bateria. DEWALT, ó. DEWALT patrocinando nós aí. Olha aí. Olha lá, tu vê. Ele fica soprando aqui, ó. Uma bateria 20 volts. Pode pôr qualquer um. Aqui você regula, ó. Regula o gás, a potência que você quer. Não sente frio, você pode trabalhar o ano inteiro. Você deixa ele aqui, ó, porque o ar quente sobe, né? Deixa virado ali pro lado da gente, se for carregar para qualquer lado. A gente vai trabalhar para lá, aí galera, trabalhando aqui. Vamos que vamos, né? Vamos retirar essa madeira aqui agora, tá vendo? Então isso aqui é chamado de shoring wall. A gente faz duas paredes temporárias, de um lado do outro, para sustentar. E a gente retira essa madeira e coloca essa de ferro aqui, ó. Tá vendo? E segura. Depois eu mostro pra vocês como que é o sistema, a gente levantar ela. Isso aí. Curta e compartilha, hein? Tamo junto.